achei bem legal a creche, bem feito. Não foi mal feito, foi muito bem feito. Uma das melhores creches que eu entrei até hoje. É o lugar ideal para a criança vir e ser feliz, porque é um projeto completo. Essa escola, ela segue os padrões de normas exigidas, que infelizmente a gente não consegue atender em todos os espaços que deveria ser, aqui acontece. Então só vem acrescentar, é muito importante para a comunidade, com certeza, esse espaço, e para atender esses 340 crianças.